Boa noite a todos. Estamos um pouquinho já atrasados, né? 10 minutos. E a gente vai começar então a apresentação de hoje sobre a memória da geologia do Brasil e personagem focalizado hoje é o Luiz Agassiz. Personagem polêmico e que a gente vai tentar mostrar para vocês o motivo, né, dessa polêmica. As famosas morenas de Agassiz, que eu já antecipo que são dois tipos de morenas, né, mas não vou ainda dizer por que dois tipos de morena. Daqui a pouco eu falo. Eu quero convidar aqui para a mesa o chefe, o subchefe do departamento, da divisão técnica com os minerais, melhor dizendo, o nosso amigo, o Tomás Aquino Arantes, por favor, aqui à minha esquerda. E à direita, o nosso parceiro de jornadas durante toda essa nossa gestão, José Ribamar Bezerra, presidente da Associação Profissional de Geólogos do Estado do Rio de Janeiro. Pedir para o meu amigo aqui sentar-se. Só para abertura. Então, na verdade, é um início, uma abertura. Depois a gente, daqui a alguns minutos, dá início à palestra propriamente dita. Eu vou passar a palavra inicialmente para o subchefe da divisão técnica dos minerais, o engenheiro de Minas, Tomás Aquino Arantes, e depois eu vou pedir também para o Zé Ribamar falar algumas palavras antes da gente começar a palestra propriamente dita. Eu digo, tenho que dizer para vocês que, infelizmente, coincide que hoje tem uma reunião da parte, vamos dizer, a política do clube, né? Uma das chapas concorrentes às eleições de agosto, está reunida nesse mesmo horário e isso certamente que prejudica a presença, né, dos colegas aqui na nossa palestra. Por outro lado, é bom que se fique sabendo que a renovação do terço do Conselho Diretor vai ocorrer em agosto, por isso essas discussões políticas, e também as próprias divisões técnicas sofrerão renovação, né, com a eleição, e aí todas as divisões técnicas terão novos, ou manterão, se possível, os atuais representantes. Vai depender de cada divisão, porque, pelo regulamento, só pode ficar dois mandatos cada um associado. Por exemplo, eu sou da DRM, Divisão Técnica de Recursos Minerais. Tenho um mandato, posso repetir mais um, se eu quiser, mas depois eu não posso mais. Aí eu teria que optar por outra divisão técnica. E assim por diante, tá? Os outros são a mesma coisa. Quem está na divisão técnica de geotecnia já tem dois mandatos, ele vai ter que deixar a vez para um outro e não vai poder concorrer dessa vez. E assim vamos tendo as respectivas renovações. Ah, então, por favor, Tomás Aquino Arantes, nosso muito amigo, experiente, com uma história no Clube de Engenharia como poucos, né? Eu conheço desde a década de 80. Algumas palavras para os nossos ouvintes na Web TV e também para os que estão aqui presentes. Boa noite a todos e, antecipadamente, agradecido minha parte pelo comparecimento. Quero agradecer aqui ao colega professor Benedito essas palavras, mas de fato devo confirmar porque eu milito no Clube de Engenharia desde início de 76, uma época em que uma reunião de divisão técnica tinha o comparecimento da ordem de 30 membros, hoje nem três
dirigentes às vezes comparecem. Então, é importante frisar isso para que a gente conscientiza e pense em alguma maneira de identificar razões e colaborar para arranjar soluções desse tipo de problema. E também agradecer aqui especialmente o presidente Ribamar, que ele está sempre presente. Ele é uma pessoa, além da importância dele pelas posições, ele tem tempo muito ocupado, mas não se prende para vir aqui atender o convite da DRM. Né? E, por outro lado, o comparecimento seus, embora poucas pessoas, mas é extremamente importante até para chamar a atenção vamos dizer, da alta direção do clube, porque a memória do setor mineral, que está sendo já há muito relatada aqui de forma sistemática, adequada, didática e muito bem dirigida no seu foco pelo nosso chefe Benedito Rodrigues, coberto por pessoas como Ribamar, isso daí é extremamente importante, porque como que pode avaliar o presente e projetar futuro sem conhecer passado? Né? A parte anterior da nossa história mineral, como as que eles compareceram viram bem, foi desenvolvida com uma eficácia, grande eficiência por pessoas de alto valor, não só científico, como principalmente esforço próprio, interesse próprio. E as grandes dificuldades existentes atravessavam o país de ponta a ponta para confirmação de uma pesquisa. E pesquisa naquele tempo era, embora sem instrumentos e recursos outros físicos adicionais, além da cabeça humana, era levado extremamente a sério. Ninguém divulgava a palavra acho, achismo, isso não existia. Dicionário não tinha, não. Ela era perseguida de forma a ter uma confirmação efetiva. Né? Quando se falava em reserva, indicada, reserva assim, que podia ser, de certa forma, duvidosa, eles, às vezes, eu imagino, acertavam mais que, às vezes, a reserva medida hoje, com grandes instrumentos, em virtude da alta precisão dos conceitos, da colocação dos conceitos. Então, essas pessoas merecem, de fato, ser resgatadas, seu histórico, e esses que não imaginam o que é o setor mineral, começar aqui do Clube de Engenharia, deveria estar presente aqui e precisa ser chamada a atenção. Eu não sou conselheiro, mas se fosse, eu ia chamar muita atenção. Eu vou recomendar ao colega Benedito que faça isso, tira uns 5 minutos para fazer uma crítica forte, construtiva, porque a ignorância que faz, se eles imaginassem o que era, eles estariam aqui, entusiasmariam e etc. e tal. Então, eu estou fazendo esse tipo de colocação para motivar todos os senhores a fazer o máximo de divulgação, fazer essas críticas e comentários que seja a respeito do assunto. Nesse tocante dessa série histórica, hoje vocês vão ver no relato que estão aí, também nessa figura Garcia, não é diferente o valor da pessoa e das instituições, aí que está, as instituições davam de fato importância e cobertura. Hoje as instituições, também do setor mineral, estão sendo sucateadas, porque a época mais ativa que eu tive junto ao setor, dos anos 70, era de fato forte. A CPRM fez rapidamente pesquisas lá no Rio Grande do Sul, dando prolongamento à área província carbonífera lá, e identificou, quando nunca se falava antes quase nada, reservas estimadas, né, medidas, mas extremamente grandes, na região do sul, do Rio Grande do Sul, do centro até em direção ao litoral, diz mais de 10 bilhões de toneladas de carvão, dos quais a que fica junto ao mar, chamada
a província de Santa Terezinha, que tem mais de 5 bilhões de toneladas, tem carvão metalúrgico de alta qualidade e, portanto, carvão que se presta a todas as outras finalidades. Isso está parado desde aquela época. Isso é realmente um absurdo. E o quadro de funcionários era maior, a remuneração relativa era muito melhor. Então, parando o setor mineral, para tudo. Se o mundo dependesse do Brasil, que tem, pode sustentar o mundo em muita coisa, na minério de ferro, o mundo parava também, porque não pode parar. Nós estamos rebaixando as oportunidades de descobertas de terras raras, nióbio. Agora já tem o vanádio também, que o vanádio era importado. Se descobriu o vanádio para uso no setor metalúrgico, extremamente importante, né? Estão parados, porque não existe uma cobertura, tanto por questão de resoluções como verbas, né? e as instituições fracas, abandonadas, para parar. Isso é longo, só vou dar um recado. Com esse código de minas, código mineral, que estão a fim de aprovar, fazendo, se escrevendo em cima das pernas, assim, os políticos, etc. e tal, né, com empresários com interesses outros de curto prazo, né, é aí que nós vamos ser engessados. Eles amarraram até agora, se sair esse corte mineral da maneira que vai ser, felizmente que não vai, porque eu já consultei figuras muito influentes, importantes, vão bater em cima, aí nós que estamos falando, já estão parados todo esse tempo para falar no novo quadro. Tem 5 anos que estão falando nesse novo quadro. E com isso para tudo, é brincadeira. Né? Então, vocês não levam a mal essa exaltação, mas a gente fica revoltado, que é o setor fundamental do Brasil. Nós somos um país extremamente rico na área mineral. Os empresários amarrados, querendo investir, mas sem condições, cheio de interrogações. Então, nós precisamos. Por isso, gostei, desse o grande valor com esse resgate histórico que está sendo apresentado aqui, e tentar convencer os nossos diretores, conselheiros, tudo, para vir aqui, para ouvir o que é importante. Tá, então, muito obrigado. Obrigado, Aquino. Palavras realmente importantes. Quem conhece o setor mineral, e ele conhece bem, engenheiro de Minas, sempre trabalhou no setor, fala com conhecimento de causa. Vou passar agora, pedir para o Ribamar uns 5 minutinhos, para a gente, pelo menos às 7 horas, começar a palestra propriamente dita. É sempre bom, na abertura, a gente falar algumas coisas mais assim gerais, né? Porque, aparentemente, falar nas morenas de Agassiz não tem nada a ver. Não tem nada a ver com a engenharia, por exemplo. Nós estamos no clube de engenharia. Mas é um engano quem pensa isso. É, porque depois a gente vai falar sobre quem são essas morenas, e aí a gente vai ver que a trajetória do Agassiz, quando ele passou pelo Brasil, não foi em vão. Houve motivações para que ele fizesse essa jornada pioneira, uma das várias pioneiras dos anos 800, e deixou uma contribuição importante, embora as morenas possam não ser lá bem morenas como ele pensava, né? Mas não sei, também não eram loiras, mas morenas com certeza não eram. Ribamar, é com você. Uma boa noite a todos, boa noite, professor Benedito. Eu agradeço mais uma vez estar aqui nesse evento que busca trazer para o grande público a memória da geologia brasileira, expressada aqui pela participação do professor Luiz Agassiz, nos anos 1860, mais ou menos, e que deixa uma contribuição fantástica, porque eu gostaria só de mencionar esse texto que aqui está disponível na internet, que tem mais de 600 páginas, que tem o título Geologia e Geografia Física do Brasil. É um texto que está em inglês, está disponível lá na Biblioteca Nacional, né? Vocês podem acessar. É um texto valiosíssimo. Ele descreve aqui
tem 19 capítulos sobre praticamente grande parte das regiões brasileiras, enfocando mais especificamente aqui a questão do Rio de Janeiro. Mas é fantástico isso aqui. A gente estava vendo hoje lá que eles falam no termo rocha acarneirada, né, que a gente nunca ouviu falar. Então é realmente uma delícia a gente poder desfrutar hoje de um material desse nível, né? E também a maneira como eles pesquisavam no começo, como que se desenvolveram aquelas pesquisas, como que ele veio no Brasil, que facilidades ou dificuldades ele teve para participar das exposições, das expedições para o Brasil. Então, essa história é fantástica, ela realmente merece ser mostrada, e eu acho que o Clube de Engenharia aí, que está fazendo um grande trabalho nessa área, para divulgar essas memórias, e temos aí uma satisfação muito grande em participar desse tipo de atividade aqui com o professor Benedito e os nossos anfitriões do clube. Quero dizer também que temas mais atuais a gente vai ter para andar a discutir aqui no mês de agosto, quando nós vamos fazer uns eventos relacionados com os marcos regulatórios do Brasil, envolvendo a parte de mineração, que o Tomás mencionou, a parte de petróleo, e estão previstos para serem realizados lá no CREA, e a gente vai divulgar essa programação em breve. Gostaria também de aproveitar aqui para mencionar uma solicitação que o CREA vem fazendo para as nossas entidades, que é a divulgação da necessidade dos profissionais fazerem as suas ARTs quando fazem os seus trabalhos, né? Essa é o ato de fazer a ART, ele reflete muito para a categoria profissional, para as entidades. Então, quero aproveitar aqui que estamos no ar e pela Web TV, para aqueles que estão nos assistindo, os profissionais, os colegas, que atentem para a questão da ART e coloquem o código ou da APG ou o código do Clube de Engenharia para que seja fortalecido tanto as categorias quanto essas entidades. Muito obrigado. Obrigado, Ribamar.